Vamos lá, com o Cássio para falar. Fazer um bom segundo tempo, acho que merecíamos, pelo segundo tempo merecíamos até a vitória, até pela criação. Para mim o Lucas foi o goleiro, é Lucas Arcanjo, né? Foi o melhor em campo da equipe adversária. Segundo tempo a gente dominou, praticamente não chutaram nenhum gol no nosso gol, mas primeiro tempo a gente deixou a desejar. Eu acho que serve de aprendizado, acho que tudo, tanto positivo como negativo, serve de aprendizado, até porque na quinta-feira nós temos um jogo muito importante, e eu acho que serve de aprendizado. Acho que a reação no segundo tempo de 2-0 fora de casa, buscar um empate, eu acho que deixa a equipe motivada para na quinta fazer uma grande partida em busca da classificação. Ô Cássio, quinta em busca da classificação, como que vem sendo a semana, o trabalho, e quem sabe você podendo ser decisivo mais uma vez contra o Boca? Tomara que não precise trabalhar tanto, né? Mas a gente está preparado. Se acontecer, vamos estar preparados, vamos trabalhar para isso. Acho que é importante, lógico, que nós tínhamos um jogo hoje que era importante também para a gente nos manter entre os primeiros aqui do Campeonato Brasileiro. Não conseguimos fazer acho que mesclamos em bons e maus momentos, e no final conseguimos empate. No meu ponto de vista, merecíamos a vitória pelo volume que criamos no segundo tempo. Não conseguiu, e agora é tirar lições do jogo de hoje e se fortalecer para fazer um grande jogo na quinta-feira. Estádio lotado, atmosfera toda a favor, mas nós dentro de campo temos que fazer uma grande partida. Ô Cássio, até em cima disso, você falou lá na Argentina sobre não criar um monstro maior do que ele é, né? Esse Boca vem aí para fazer aquele jogo que a gente conhece bem dos argentinos. O que você acha que vai ser primordial para o Cruzeiro buscar essa classificação? Às vezes, não tentar fazer dois gols, tem que fazer o primeiro, né? Sem desespero, tendo o apoio do torcedor, e o torcedor também entender esse duelo importante na quinta-feira. Eu acho que é um jogo muito mental, né? A gente sabe, e eu acho que quantas vezes a gente classificou e foi eliminado, a gente sempre tira lições e sabe que é uma equipe que sabe catimbar, e eu acho que no meu ponto de vista eles vão fazer muito isso, mas com certeza vai estar lotado o Mineirão, a torcida vai estar empurrando, e nós dentro de campo temos que ter cabeça boa, cabeça no lugar, estar concentrado, focado em somente jogar e fazer nosso melhor, imprimir nosso ritmo de jogo, fazer o que a gente vem trabalhando na semana. Eu acho que essa é a meta, é filtrar tudo negativo do que eles fazem, sim, ser competitivo, ser muito competitivo. Eu acho que é muito importante, a torcida vai estar empurrando o tempo todo, e nós criar uma atmosfera positiva e em busca dessa classificação. Cássio, apesar do empate hoje, já são 4 jogos sem vencer, a sequência negativa de alguma forma pesa dentro do vestiário, incomoda de alguma forma? Quando você não ganha, sempre se dá margem para criar certas coisas, mas não é por falta de trabalho, de empenho, de dedicação, às vezes as coisas não acontecem. Nós jogamos um clássico, jogamos, no meu ponto de vista, por mais que tinha grande maioria torcedor do Cruzeiro, nós não estávamos no Mineirão, onde a gente é muito forte, onde é a nossa casa, onde a gente tem média. Eu tenho certeza que se fosse um jogo no Mineirão, tinha 50 mil pessoas contra o Fortaleza. Infelizmente não foi no Mineirão, a gente acabou jogando um campo neutro, na minha opinião, e ruim, estava muito ruim o campo também. E depois a gente conseguiu pro Mineirão, jogamos um clássico que foi muito, muito equilibrado. Um clássico é sempre um jogo diferente à parte, e agora a gente tem um jogo muito importante, é tentar fazer um grande jogo. Acho que vitória, trabalho, dedicação, acho que não vem faltando, e uma classificação na quinta-feira é importante para a sequência do ano do Cruzeiro.